Olá galera, tranquilo? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo. Bom, se você já assistiu ao filme Rango, certamente você já deve ter percebido que é uma homenagem aos Western Spaghetti e aos Faroestes, né? Existem várias referências nesse filme, inclusive a cobra, se não me engano, a cobra se chama Jake, né? É uma homenagem ao Lee Van Cleef. Uma bala só, não foi? Não é mesmo? Esse povo inocente acredita nessas suas histórias. Eles acham que você é um assassino frio. Todos eles confiam em você. Acham que você vai salvar esta cidade. Acham que vai salvar suas almas. Mas não é bem assim. Não é? Então por que não mostra aos seus amigos do que é mesmo capaz? E durante o filme, você pode perceber que tem a cidade no deserto. É típico nos filmes de faroeste, onde o personagem principal, tipo o Estranho Sem Nome, chega na cidade ali deserto. Mas não, a gente me aconselhou a mudar. Assim o estranho que buscava companhia encontrou a mulher, e como na sereia dos tempos antigos, o encantará até levá-lo a seu fim. Heterônimo, nome do usuário, e sou um dos poucos que ainda usa o nome de solteiro. Oh, já cheguemos. Tá. Bom, eu agradeço a gentileza, dona Feijão. E se eu pudesse, eu vou. Então tá bom. Até mais. Feijão. Bem-vindo à poeira. Acontece o mesmo com o Rango, ele chega na cidade ali e tal. Tem também um saloon, que praticamente em vários filmes de Western Spaghetti tem um saloon ali. Também tem nesse filme. Tem um duelo ao meio-dia. Tempo, só um segundo. E atenção! Eu vou dar mais uma chance de vocês reconsiderarem. Mas se não quiserem reconsiderar, eu mesmo posso reconsiderar. Enfim, tem várias referências. E tem uma referência que quando eu assisti o filme a primeira vez, eu logo percebi. Durante o filme, eles citam um tal de Espírito do Oeste. Você tá legal?
Preciso alcançar o outro lado. Outro lado? Isso foi porque você atravessou a estrada? É por isso que... Por que fez isso? Essa é minha jornada. Ele espera por mim. O quê? Quem? O espírito do oeste, compadre. Ele próprio. Dizem que ele anda numa carruagem de alabastro protegido por guardiões dourados. Peraí, mas que conversa é essa? E aí eu fiquei na dúvida, né? Tanto é que na época que eu assisti o filme, existia o Orkut. E eu coloquei numa comunidade do filme Rango, eu perguntei numa comunidade do filme Rango se o espírito do oeste era o Clint Eastwood. Praticamente no final do filme aparece o espírito do oeste conversando com o Rango. Carruagem de alabastro. O espírito do oeste. Com licença, seu espírito. Ah, que beleza. Às vezes precisa cavar fundo para achar o que procura. Você conseguiu. E isso aqui é o céu? Ah, se fosse, eu estaria comendo pastel com a Novak. Aposto que sim. O que está fazendo aqui? Buscando, igual a você. Mas eu nem sei mais o que procuro. Nem sei mais quem eu sou. Não chamavam o senhor de homem sem nome? Hoje em dia se inventa nome para qualquer coisa. Não importa do que te chamam. São as ações que fazem o homem. Mas as minhas ações só pioraram tudo. Eu sou uma fraude, uma farsa. Meus amigos acreditavam em mim, mas eles precisam de um herói. Então seja um herói. Peraí. O senhor não está entendendo. Eu nem deveria estar aqui. Isso mesmo. Percorreu uma estrada longa para encontrar algo que não está aqui. Você não entende. Não se trata de você. Se trata deles. Mas não posso voltar. Acho que não tem escolha, filho. Ninguém pode fugir da sua própria história. E caso você ainda não tenha assistido o filme Rango, ele está disponível na Netflix, entendeu? Aqui, ó. Caso você tenha a assinatura da Netflix, pô, assiste lá que você vai se amarrar. É uma homenagem a filmes de faroestes, de Western Spaghetti. Eu recomendo, é muito bom. É isso aí. Bom, e o Espírito do Oeste nada mais é do que o personagem que o Clint Eastwood viveu na trilogia dos Dólares, que é o homem sem nome, o estranho sem nome, né? Tanto é que o Rango até fala, você não é o homem sem nome. Ele cita isso no filme. Não chamavam o senhor de homem sem nome? Hoje em dia se inventa nome para qualquer coisa. Não importa do que te chamam.